cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Pra BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um homem assaltou no início da noite desta quinta-feira, 3 de agosto, a filial das Casas Pelegrino na Avenida Getúlio Vargas. Conforme informações da Brigada Militar, um homem tripulando uma moto Titan azul chegou no estabelecimento, rendeu os funcionários e fugiu levando uma quantia em dinheiro não divulgada. A Brigada Militar suspeita que o mesmo criminoso tenha assaltado poucos minutos depois a loja de varejo 1,25, na Avenida Assis Brasil. A Brigada Militar realiza buscas. As características do criminoso que realizou os assaltos é a mesma de pelo menos outros três crimes ocorridos na cidade.